povo, bem-vindo para mais um vídeo do canal. Para quem não me conhece, eu sou o Paulo Sam. Hoje estou aqui na cidade, sabe de onde? De Atalaia, aqui no Paraná, passeando aqui na cidade de Atalaia, né? Olha essa cidade aqui, foi um inscrito que falou, uma sugestão de um inscrito, falou, ó, faz um vídeo lá de Atalaia para nós aí. Falei, opa, Atalaia é perto de Maringá, né? E vocês sabem que a gasolina hoje tá caro, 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 não dá para ir muito longe não. Aí eu vim no mapa lá, Atalaia. Atalaia não é muito longe de Maringá, não. Falei, essa cidade dá para fazer. Aí eu vim aqui, né? Rapaz, ó, para começar, vamos ver. Vai aquela perguntinha do Paulo só de sempre, né? Ó, 3 segundos para você responder. Que significa Atalaia? Vamos ver se vocês conseguem responder. O que significa Atalaia? Atalaia. Quem responder que Atalaia é uma guarita bem alta, uma guarita, uma torre de guarita de vigia, acertou. Diz que é, né? Aí como essa região aqui é Atalaia, é um lugar que se vigia, né? Acredito eu que essa cidade aqui, ela é uma região alta, né? Eu não sei não, mas vamos ver, vamos ver, vamos ver, levantar o drone para ver se a gente consegue ver as cidades em torno aí, né? Como é um lugar alto, provavelmente, né? Porque a palavra Atalaia, né? Não sei, alguém deve ter dado esse nome aí. Aí no curso do vídeo eu vou te explicar de como é que surgiu esse nome de Atalaia, beleza? Ó, vamos lá, segue vídeo, segue vídeo, segue vídeo. Atalaia é um município brasileiro localizado a noroeste do Paraná e faz parte da região metropolitana de Maringá e está a uma distância aproximada em linha reta a 60 km do Parque Estadual Morro do Diabo, no município de Teodoro Sampaio, no estado de São Paulo. E o surgimento do povoado ocorreu por volta da década de 1950, iniciada pela Companhia Melhoramento Norte do Paraná, loteando e vendendo suas terras para novos cafeicultores que vieram de várias regiões do Brasil, devido ao solo e clima propício para o cultivo do café. E o nome Atalaia foi dado pelo Departamento Topográfico da Companhia Melhoramento Norte do Paraná, devido à sua posição geográfica ser alta, cerca de 500 a 600 metros de altitude em relação ao nível do mar, e significa ou pode ser traduzida como sentinela, ou de onde se pode avistar ou vigiar o lugar. E esse pequeno povoado em 1953 foi levado ao Distrito Administrativo de Nova Esperança. E finalmente, em 28 de julho de 1960, foi criado o município desmembrando-se de Nova Esperança. E essa data, 28 de julho, se comemora o aniversário da cidade. E parabéns, Atalaia, por mais um ano! E a sua população hoje é de aproximadamente 4 mil habitantes, e que são chamadas carinhosamente de atalaienses. E dando giro por cima para ver as paisagens em volta, com certeza é um lugar alto. E dá para vigiar tudo em torno da cidade. Pena que a poluição esfumaçada não deixa a gente enxergar longe com nossos próprios olhos. E agora vou te contar uma história real compartilhada por um inscrito do canal. Em 1951, a família Fukumoto-san partiu da região de Cuiabá Paulista, no estado de São Paulo, em busca de terras para cultivo do café na região de Atalaia. E pelas informações passadas pelos vendedores dos lotes rurais, a região era desmatada e com casas construídas. Logo, a família foi em busca do sonho, contratou um caminhão e, com todos os pertences que cabiam em um caminhão, foram em busca do sonho de ser cafeicultor. E chegando em Atalaia era outra realidade, a floresta estava intacta e densa, um verdadeiro inferno verde para os colonizadores. E sem casa onde permanecer, o contratado do frete Akiyama-san, com pena da família com crianças antes de ir embora, deixou a lona para eles montarem um barraco e se abrigarem, que foi a salvação da família.
Um verdadeiro sofrimento que muitas famílias que vieram de outras regiões passaram neste local. E ao passar do tempo, com muito trabalho braçal, os cafezais começaram a dar frutos e a atalaia se torna hoje o que nós vemos hoje. Contar uma piadinha para vocês de gigante, né? Era ali, era dois japoneses que estavam turistando lá no Egito, lá, visitando aquelas estátuas lá das esfinges, aquelas estátuas gigantes da esfinge, meio realístico, né? Aí pensa que era dois japoneses meio brasileirado que falava português, né? Porque senão vocês não vão entender o que eles estavam falando, né? Bom, aí tava lá, né? Aí dois japoneses visitando, aí um eu aproximo lá para as esfinges, aquele estátua gigante, falou: nossa, será que esses gigantes estão dormindo? Aí outro falou: não, tá escrito aqui, ó. Eles fingem. Vamos lá. Continuando. E tá gostando do vídeo? Então já deixa seu like, se inscreva no canal se não for inscrito e vamos lá conhecendo essa linda cidade de Atalaia, no Paraná! E Atalaia tem prioridade na área da saúde. Foi desativado o antigo e obsoleto estrutura hospitalar e inaugurado um novo hospital no ano passado, em 2020. Com novas frotas de veículos, ampliação no atendimento de todas as áreas de saúde e contratação de novos médicos. Bem como na saúde, o município investe também no bem-estar da população com modernas estruturas no atendimento ao idoso, o CRAS, Centro de Referência Assistência Social, Espaço Cultural, a Educação e o Saneamento Básico. E na semana de 28 de julho, no aniversário da cidade, o município entra em festa com o Rodeio Festival. Uma das melhores rodeios do Paraná, com 3 dias de festa no recinto Clube Recreativo Atalaia. Com montaria infantil em carneiro, prova de laço em dupla e o famoso Rodeio Profissional de Montaria em Touro. E segura, peão de Atalaia e região! E além da economia rural, o município conta com a indústria de alimentos Atalaia, famosas na região. E ao lado da cidade tem o rio Jacupiranga, um afluente do rio Pirapó, e conta com a linda cachoeira muito visitada pelos banhistas de finais de semana, que fica no antigo indústria de bandeja de ovos de papelão desativada à beira da rodovia. E deixa o Paulo São ficar em silêncio para vocês curtirem um pouco a cachoeira de Atalaia no rio Jacupiranga. É isso aí, videozinho de hoje foi isso aí, espero que tenham gostado e até a próxima. Fui!